tava na fazenda do Carlinho, o pessoal falou, vamos dar cavalo. Eu falei, peraí, cavalo é pitbull, cuida... Ah, não vou contar. Que graça, na hora vocês já tinham terrido. Tati, vem aqui, por favor. Pode sair mais, pode sair mais. Galera, vamos liberar o quadro. Eu vou dar ação. Dá bastante tempo, viu, pra entrar. Dá uns 15. Fala Greg. Fala Evelyn. Ela fala. Fala. Não é no tempo que vocês estão. Aí está no tempo em silêncio, né? Falei, precisamos arranjar. Ah, vai, tem falinha, tá? Eu te contei só da fase do Carlinho, que eu fui andar com a montanha a cavalo? Não. Como não? Tem que ter te contado. Perde o sketch inteiro. Como não? Contém sim. Temas. Não lembra? Nossa senhora. Era Maurício Rizzo e o irmão. Aí eles faziam o Silvio Santos anunciando o filme da noite. Aí tinha o Alligator. Lembra do Alligator? Lembro, claro. Aí ele fazendo o Silvio Santos e explicando o Alligator. Aí ele, tanto que ele fez... é um crocodilo de proporções gigantes que invade a cidade e provoca medo. Ele fala, né? provoca medo nos habitantes. Esse que é o negócio, é uma história excelente que gera risadas excelentes, iguais de novo, não posso falar. O que, que eu posso falar? Vamos de novo. E ela tá criando uma cena com o Darryl, você achou que ia ter? E ela rolou um relacionamento. Na vida pessoal, diz que eles estão namorando os dois. E aí, porra, isso aí é um estilo. O Rick arrancando a orelha dos malucos que ia estuprar o Carl. Você não lembra disso? Não lembro disso, não. Uma mordida. Na mordida, o cara tá aqui assim, aí os caras vão lá, vamos estuprar. Aí o Rick começa a ficar assim. Lembra? Aí tem um cara do lado ali. Essa cena é ótima. Caralho. Isso é maravilhoso. Caralho, os caras iam estuprar o cão. Mas eu gostei de uma cena aqui, ó. São boas também quando eles pegam. Nessa temporada agora, que tá aquele grupo do Negan, com os 8 caras na moto, com arma, aí o cara bota uma bazuca, explodiu. Vambora. Mas Glenn acho que agora que apresentaram os personagens... Acabamos de saber pelo Fábio que o Glenn morre. Não comecei a ver, eu tenho que também passar um tempo pra poder... Mas os zumbis estão na água, né? Zumbis boiam? Como assim, gente? Eles morrem. Zumbi boia? É uma boa pergunta, vamos ficar pra próxima. Aí o cara me olhou com o olhão, brother. Eu te contei a história de eu lá fazendo no Carlinho, que eu peguei no cavalo. Contou, a história é maravilhosa. Eu te contei isso? Contou, o cavalo deu uma corrida. É, deu um pilote. Te contei essa que eu montei no cavalo. Pô, genial, isso aí, gente. É, pô, a história é boa, né? Essa história. É, muito boa. Que eu der. Eu contei contou, isso, né? Que aí foi, porra. É bom. É muito boa. É boa. O que foi? Acabou, eu queria contar a história. Foi que é isso. É, mas é que você já contou pra gente.